que tinha a voz dele? Não era normal. Os olhos... Obrigada. Mas que surpresa. Entre. Entre. O que é que você pretende, Malvina? Ah, mas você parece tão nervosa. Não quer mesmo sentar? Toma alguma coisa, um... Eu quero que você nos deixe em paz. Que mal eu te fiz? Eu nunca pensei que você fosse levar a coisa tão seriamente e de maneira tão drástica. Vilma é minha filha. Será que é mesmo? Por acaso foi você que pariu? Vamos, responda! Eu dou o que você quiser. Deixe minha filha em paz. Nos deixe em paz. Eu te peço, por favor. Eu dou tudo o que você quiser. Quero apenas aquilo que nós combinamos. O que foi? O que aconteceu com Carlos? Ele foi atropelado. Vilma está prometida. Ela vai se casar com quem eu quiser ou com ninguém. Onde está aquele rapaz? Você se refere ao moço que trouxe Vilma? O que tem ele, mamãe? Ele foi tão bom, tão gentil, socorreu Carlos, me trouxe em casa. Por que a senhora se assustou? A sua mãe está muito nervosa. A senhora está melhor, mamãe?